Os gatos, também conhecido como gato caseiro, gatos urbanos e gatos domésticos. Os gatos é um felino carnívoro da família de felídeos, muito populares como animal de estimação. São predadores de diversos animais, como roedores, pássaros, lagartixa e também de alguns insetos. Os gatos são considerados o segundo animal de estimação mais popular do mundo. Existem cerca de 250 raças de gatos domésticos, cujo peso razoável entre 2,5 kg a 12 kg. Os gatos domésticos, eles podem viver entre 15 anos a 20 anos de idade, sendo bem cuidados e bem tratados. O corpo do gato doméstico é bastante flexível. Seu esqueleto está formado por 230 ossos. Embora muito maior, tem apenas 206 ossos. As garras dos gatos estão desenvolvidas para capturar e segurar sua presa bem forte. As unhas dos gatos são curvas, retráteis e afiadas.